Pergunta, qual foi o seu montante maior, assim, ganhou? Ah, eu já fiz história, hein? Quanto? Eu fiz história no casamento do Hudson Amorim. Ah, Eu botei caralho. 20 mil reais. Isso todos os amigos vendo. A resenha, resenha. E ali geral, ali Galera todo mundo junto. risada, E vai vambora, lá, vamos trouxão, jogar, vamos colocou 20 começar. pau, Vamos começar a brincadeira. Não, mas 20 mil é um dinheiro baixo até. A molecada que eu ando gosta também de brincar. O Hudson Amorim joga com Banca Real, Racha, os caras que joga na moral mesmo, para poder, que gosta de jogar. E aí, peguei 20 mil, comecei. Vapo, virou 40. Vapo, 80. Virou 80, começa a ficar interessante. Vapo, 160. Aí a brincadeira fica maneira. 160 dá um dinheiro bom para jogar. Do início do casamento ao fim, eu tava com 1 milhão de reais. 20 Ah, mil. que isso? É. Que é isso, bicho? História. Sacou? Saquei, saquei, saquei. Mas, tipo assim. Qual foi sua maior perda, assim? Ah, cara, é foda calcular. Eu gosto de não olhar, não. Porque Mas senão já perdeu dói. uma grana, já. Eu já perdi, pô, por exemplo, os 600 mil reais ali em 5 minutos, é uma perda. Por É. mais que eu tenha ganhado, eu perdi. Você nunca fez essa conta, não? De tipo assim, quanto você já ganhou e quanto você Deus já me perdeu? livre. Deus me livre. Pode estar muito bom, como pode estar muito ruim. Melhor Tem coisa que lembrar é só do melhor. já que Quieto, deu né? certo. É, tem coisa que é melhor não mexer no É tipo o cara formigueiro. que fica falando assim, pô, mano, vendi meus 25 mil bitcoins Tá, em mas vou 2010. te dar um feedback bom. Eu jogo muito e há muito tempo. E aposto muito alto. Tá. Talvez eu esteja 1 milhão para frente, talvez eu esteja 1 milhão negativo. Tá bom, Eu beleza. não. Porra, é porque tem mês que eu já perdi 0,5 milhão. Entendi. Tem mês que eu já fiz 1 milhão. Tá bom, Entendeu? não, tá bom, Então tá você bom, balanceia. Mas não vou falar que, porra, eu sou pica, eu sou o melhor do mundo e sei tá bom. Não, tá tudo bom, tá e bom. é É, eu relativo. só acho que cola lá em. Você é de São Paulo? Sou de São... Estou em São Paulo, né? Moro em São Não, Paulo. cola lá em Alphaville, lá vamos trocar uma ideia lá pra gente ajudar a investir esse dinheiro. Tá, mas pô, relaxa, eu não Não, aposto dinheiro que você não eu tira tá dinheiro de investindo. investimento, Não, né? nem fudendo. É dinheiro da Jeito conta corrente nenhum. lá. Eu não sou o viciado que tá aqui agora. Caralho, eu tenho que jogar. Às vezes eu passo, tipo, hoje eu não tô mais apostando assim em off, porque eu Só tá fazendo tenho minha live, né? construção. Eu tenho minha casa que eu tô fazendo, tenho minha academia e tal. Então o dinheiro não sobra, porra. Chega quinta-feira, que é o dia que meu engenheiro chega lá em casa, que é o cara que cuida da parte de pagamento, é Pix de milhão. Porra, 1 milhão de reais ali, picado. Vai um pouquinho pra cá, um pouquinho pra lá, um pouquinho pra lá, não sei o quê. Então eu me seguro um pouco mais. Mas se tiver sobrando um dinheirinho a mais, tiver de boa, foi atirar. Vou Sim. botar. Exemplo, caiu 1 milhão na conta. Porra, investe Não, 800, deixa mas 200 pra cara, brincar. você precisa de um consultor ali, porque até mesmo quando você faz reforma de casa e tudo mais, tem algumas jogadas Mas que calma. às vezes é mais vantajoso. A gente tem um problema Ah. só. Quando eu acreditei veementemente que eu ficaria milionário, quando eu tinha, sei lá, 25, 24 anos eu acreditei. Não, 24 não, 22 anos eu acreditei que eu seria milionário. Eu falei, vou ser milionário de qualquer jeito. Eu fui no YouTube, comecei a caçar coisa, caçar tudo sobre investimento, tudo sobre dinheiro, comecei a pesquisar, estudar esse mercado financeiro e tal. E aí eu conheci um cara. Na época eu mandei mensagem para ele, como que eu preciso, como que eu faço para investir e tal, e era esse assessor da XP. Eu falei, como que eu faço para investir, o que que eu faço, como que a gente vai fazer isso e aquilo, lá comecei a montei um negócio com ele, tipo assim, o que que eu faço, não tinha um real na conta. Eu mandei a seguinte mensagem, tudo bem, agora eu vou atrás do milhão. 4 anos depois eu voltei e mandei mensagem para ele, e aí irmão, tudo bem, lembra de mim? Lembro. Eu falei, não lembra não, se tu lembrar, eu vou investir contigo. Ele lembrou, falou, você é o cara que perguntou e tal, não sei o que, não sei o que, não sei o que. E aí eu comecei a investir com esse mesmo cara, desde então. Então, para vocês me tirarem dele, eu tenho que estar com meus 15% garantido. Não, fica Porque tranquilo. O senão. primo vai fazer essa conta com você. Garantido é foda, mano. Não dá pra É, garantir não não, garante nada nada, no mundo dos garante, sai do investimentos. bolso, sai do bolso. Mas é aquela parada, cara. Tá fazendo um caso, tirando dinheiro do bolso. Às vezes, o seu consultor, ele estaria te orientando assim, cara, pega um empréstimo a 8,9, porque o CDI tá rendendo 13. Ele Tem essa fala isso, jogada. ele fala Ele isso. falaria isso pra você. Não, Então, mas assim, aí cara. eu faço isso Ah, para pode fazer as crer. obras. É, Tem então. coisa que eu deixo investido e É faço isso aí. empréstimo para poder. Ah. Mas a Animal. gente vai conversar, essa conversa é É importante. importante, Porque pô. talvez eu não precise mexer no dinheiro que está investido, mas nos Não, próximos dinheirinhos que pode estão caindo, a ser. gente começar uma nova carteira e aí eu fico comparando um com o outro, aí eu consigo humilhar vocês, humilhar. E olha lá o que eles estão fazendo aqui. Faz uma briga, né? Isso é bom mesmo, isso é bom. Bota uma disputa.